padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz, alegria da fé fecunde nossa comunhão, congregados aqui na comunidade orante, nesta hora, por graça de Deus, ao redor da amada Mãe Maria. Sua presença amorosa de mãe nos consola e é garantia de intercessão a Deus por nós todos nas necessidades de nossas famílias, da Igreja e de nossa sociedade. Discípula exemplar, Maria nos inspira e nos convida agora à escuta da palavra santa de nosso Deus, interpelação que nos aponta o caminho e nos move na busca sincera da conversão de nosso coração. Vivamos este momento renovando o desejo de sermos tocados por esta palavra santa que nos sustenta no caminho e nos dá sabedoria para viver. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós, por causa de mim. Amado irmão, amada irmã, esta palavra do Sermão da Montanha, bem no início, quando Jesus congrega ao seu redor os discípulos e lhes fala assim, é a indicação do caminho da alegria duradoura que o coração humano procura. O coração humano é empurrado a procurar a alegria de muitas maneiras, não raramente de muitas maneiras falsas, ilusórias, passageiras. O Sermão da Montanha, nas bem-aventuranças, é o caminho indicado por nosso Mestre e Senhor para conseguirmos uma alegria que dura. Uma alegria que vem da experiência bonita de promover a paz, de ser misericordioso, de ser bom, de ter sede e fome de justiça, de ser pobre de espírito, numa simplicidade que marca um jeito de ser. A alegria que dura se consegue por um jeito de ser. O Senhor, por isso, diz, alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Do mesmo modo, ao falar das perseguições, para não se ter medo da verdade, do bem, lembra, do mesmo modo, perseguiram os profetas que vieram antes de vós. O Senhor mostra que só na medida em que não comprometemos a verdade, a justiça e o bem, é que podemos encontrar a alegria verdadeira que está nele. Por isso, somos chamados, ainda que sofrendo, viver a vida por causa dele. Santo Inácio de Antioquia, na carta aos Romanos, dá o testemunho de si mesmo, como bispo e mártir, ensinando-nos: pedi apenas para mim as forças interiores e exteriores, a fim de que não só fale, mas o queira, para que não só seja chamado de cristão, mas reconhecido como tal. Ser cristão é um jeito de ser. E ele continua, se reconhecerem então, serei chamado cristão e minha fé será manifesta quando não mais aparecer aos olhos do mundo.
nada do que é aparente é bom, pois o nosso Deus Jesus Cristo, Ele mesmo, de novo vivo no Pai, agora se manifesta sempre mais e nos ensina. Ensina-nos como é importante compreender que a fé cristã é um jeito de ser. Ele comenta: o cristianismo não é resultado de persuasão, mas de grandeza. Quando é objeto de ódio para o mundo, que nada, tanto das coisas visíveis quanto das invisíveis, segure o nosso espírito, a fim de que nós possamos tão simplesmente alcançar Cristo, em quem está a fonte da alegria que dura. Amado e amada de Deus, iluminados pela palavra de Deus que amorosamente nos conduz luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés, confiantes na intercessão da amada Mãe Maria, renovemos nossas preces e súplicas, recordando-nos dos pobres, dos enfermos, dos sofredores, de nossos familiares e de todos no exercício de suas responsabilidades. Particularmente oremos por aqueles que nos pediram orações, por aqueles que precisam das nossas orações e por aqueles pelos quais temos obrigação de orar. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és com alegria da Ermida, da padroeira do estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanhe e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria, e permaneça conosco para sempre. Amém.